Poxa! Eu pedi pra tirar, eu vou meter. Eu não vou meter no vestiário, eu vou falar. Tá bom. Vai virando, vai virando! Bela bola, Glider! Olá! Olá! Boa bola, viu? Calma, velho. O cara nem terminou de fazer a jogada, eu tô gritando, mano. Passa pra baixo, seu animal. Formiga joga! Só fala, caralho. Pô, cala a boca, mano. Ô, Glide, valeu, valeu, valeu. Lateral! Entrou no seguro, viado. Você correu baixo. Eu achei que ele ia estourar lá. Eu fui na bola. Oi?
caralho! Eu vi ele apontando 5 de acréscimo, foi não, quarto árbitro? Cadê a plaquinha? No Falou que deu 4, depois ele paralisou na hora que os caras começaram a bumbum no meio. Cadê os gols? Bora, vambora. Calma, caralho. Mais uma vez. O quê? Eu moro 1h30 daqui. Oh.